Flamengo do Barão pro Reinier, do Reinier pro Gabriel, do Gabriel pro Reinier, gol! Ainda Patrick deixou quicar, mas ela tira, ganha pro Benfic, Reinier! Gol do Bravo! Dentro do Flamengo, bola cabeceada pro meio, Reinier! Everton Ribeiro limpou a jogada, Gabriel cruzou, Reinier! Gol! Diego, Reinier, tá bonito, de calcanhar, Diego, cruzamento, é pro Reinier! Disparou, pediu e recebeu. Tem cruzamento pro Reinier! Gol!